IBCC Hospital offers breast cancer treatment thanks to the funding from its Fashion Targets Breast Cancer campaign. But over the years, the campaign has lost impact, with less t-shirts sold. We needed to change that trend. We invited Brazil's biggest celebrities for a traditional photo shoot with photographer Marine Vargas. Then she showed them what was truly behind each t-shirt. Eu tenho uma missão aqui também. Quer te dizer que eu tive câncer de mama. Eu quis essa opção de não ter nada mesmo. É, de poder abraçar você e estar no meu corpo junto do seu corpo. Quando você se olha no espelho? Eu vejo isso, tá certo? De alguma forma, eu sou muito grata a poder me olhar no espelho e ter essa possibilidade de vida. E você é linda. Vamos fazer a nossa segunda sessão de fotos? Assim mesmo? Não deve ter nem comparação uma foto com a outra. The new photos became our campaign. The experience got nationwide attention. Para promover a prevenção, um grupo de estrelas se juntou para lançar a campanha deste ano. Que coisa linda, gente. Muito lindo. Yeah. And once again, people supported the fight against breast cancer, with a 200% increase in t-shirts being sold.